E aí, rapaziada, hoje eu revi um pouco diferente, sem esquema de montagem, que algumas pessoas gostam mostrando a montagem, outras não, acham que o vídeo fica muito longo. Então hoje já está montado. O fumo é da Roman, menta da Roman. Vou mostrar para vocês aqui. Corte do fumo, bem picadinho, bastante melaço, cheiro bem doce e aquela refrescância da menta. Setup é um funnel Duncan de 6 centímetros, 3 carvões Chronic Stunt Light, bafador MIA duplo, argile Namor Euphrates e a mangueira caseira. Faz uns 10 minutos que eu estou fumando, que já está pegando, chegando no ponto. Vamos dizer, fumaça é boa, a refrescância é média, tipo nível de alfacre de menta que tem essa refrescância. É menos refrescante que Alta Wareg. É bem doce, assim, quesito de doce e refrescância bem semelhante ao Alfaker, só que o sabor é diferente. Quem gosta de alfacre de menta vai curtir muito. Quase o mesmo nível, sabor levemente diferente. Não tem nada parecido com miso, tá? Nadinha mesmo. Nem quesito sabor, nem refrescância. É bem menos que miso. E o sabor vamos dizer assim, entre miso e alfacre é mais puxada pro alfacre. É bom, muito bom. Categorizo ele como muito bom, mas devido ao preço, talvez o Alfaker seja uma melhor opção, dependendo também de quanto que você paga na sua cidade. Que a gente consegue pagar o que? R$ 6 numa caixa de Alfaker e um Roman comprado aqui mesmo no Brasil também, anunciada acho que a 12, R$ 12,90, um negócio assim. E miso a gente paga R$ 3,50, R$ 4, já chegamos a pagar R$ 2,50, hoje está bem mais caro devido às crises lá no Egito. Nos países árabes lá, complicou. O preço subiu, mas mesmo assim bem mais barato do que esses importados dos Estados Unidos, que são fabricados na Jordânia. Fumos da Roma e da Alta Wareg são fabricados na Jordânia e tem a representação lá do Rukashisha, né? Espero que vocês tenham gostado. Qualquer coisa, façam aí um comentário aí no vídeo. Se vocês preferem o vídeo com esquema de montagem ou
diretamente assim, a gente já fumando, para tornar o vídeo mais curto, dependendo aí do que o pessoal comentar, a gente começa a fazer uma linha de filmagem que agrade mais aí, ó, aos meus fiéis leitores e seguidores aí do meu canal do YouTube. Um abraço a todos, espero que vocês tenham gostado.